Olá, eu sou o Paulinho Marques, sejam bem-vindos a esse curso de acordeon voltado para o estudo de escalas em sextas. Agora, o estudo das escalas em sextas, um estudo mais complexo, tá? Muito difícil o estudo das sextas, muita confusão, muita dúvida na cabeça do estudante de acordeon e é muita procura por esse belíssimo estudo das escalas em sextas. Estou aqui para apresentar a vocês o estudo correto do dedilhado das escalas em sextas. Por falar em sexta, vou definir o que é sexta. Quando nós falamos sexta, estamos referindo a algo relacionado ao intervalo de seis, que nós chamamos de sexta. Exemplo: se você pegar Dó como primeiro grau, como número um, e andar. E contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, nós vamos chegar ao sexto grau, é o intervalo de sexta, tá? Naturalmente, nós temos intervalo de sexta maior e sexta menor. O que vai estar ocorrendo nessas escalas, em sextas, vai ser o intervalo de sexta maior e sexta menor, certo? Exemplo, eu partindo daqui a escala em sexta de Dó, ela começa já da terça, tá? Então nós temos o seguinte, ó, se contar, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. O Dó é a sexta, certo? Por isso que quando fala intervalo de sexta, porque atinge o intervalo de sexta dentro da escala, podendo ser sexta maior e sexta menor. Pensando que o Mi é a tônica, acompanhando aí a escala maior, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. A sexta maior de uma escala, a sexto grau de uma escala é classificado como sexta maior. Se a gente voltar meio tom de qualquer escala maior, o sexto grau, a sexta fica menor. Então, pensando em Mi, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou voltar meio tom, eu tenho sexta menor. Pensando em Mi, então, como ponto de partida, esse intervalo aqui é de sexta menor. O que vai ocorrer quando eu toco, por exemplo, agora Fá e Ré? Eu tenho um intervalo de sexta maior, pensando Fá como meu primeiro grau. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então você vai ter aí nessa sexta, sempre vai estar ocorrendo sexta maior, sexta menor, o intervalo. Contando com o primeiro grau, você vai ter um intervalo de sexta maior, sexta menor sempre. Isso é sexta. Nesse DVD, eu vou passar lentamente as sextas, bem devagarinho. O objetivo é concluir nesse DVD as 12 escalas maiores em sextas duplas, sextas tudo junto. Vou treinando com você devagarinho, vou dando dica, vou dando exemplo de como você estudar e como terminar essas 12 escalas. O conteúdo desse DVD são as 12 escalas maiores em sexta e alguns exemplos que eu vou estar dando de arranjo e um bate-bola no final do DVD. Esse é o resumo do DVD. Vamos à prática. Escala de Dó maior em sexta. Acompanhe aí o dedilhado lentamente. A de Dó maior começa. Já começa da terça, então nós temos dedo 1 e 4. Lembrando que nós vamos usar muito na sexta os dedos 1 e 4 e 2 e 5. Vai ser o mais usado no estudo todo das sextas. 1 e 4 e 2 e 5. Começando então a escala de Dó maior em sexta. Dedo 1 no Mi e dedo 4 no Dó. Dedo 2 e 5, Fá e Ré. Dedo 1 e 3, Sol e Mi. Dedo 1 e 4, Lá e Fá. Dedo 2 e 5, Si e Sol. Dedo 1 e 4, Dó e Lá. Dedo 2 e 5,
Ré e Si e dedo 1 e 4, chegando na oitava, primeira oitava. Voltando, 2 e 5 por cima, Ré e Si, dedo 1 e 4, Dó e Lá, dedo 2 e 5 por cima, Si e Sol, dedo 1 e 4, Lá e Fá, dedo 1 e 3, Sol e Mi, dedo 2 e 5, Fá e Ré, e chegando, Mi e Dó. Isso é a escala de Dó maior em sexta, fazendo agora em sequência. Agora eu vou dar um exemplo prático na música Fio de Cabelo. Veja a utilização das sextas nesta música. Tá. Na verdade, a música toda não é em sexta, mas acontece vários trechos, vários momentos em sexta. E aí eu vou te mostrar os caminhos que você pode estar resolvendo esse dedilhado nas sextas, ó. Eu tô agora na harmonia de Si, ó. Exatamente onde começa a escala em sexta, ó. Tá, ó. Ó. Eu posso fazer isso, tá certo? Tranquilamente, ó. Você pode caminhar também com o mesmo dedilhado. Se ficar confortável, não mudar a estrutura da música, o objetivo da música, você pode usar tranquilamente. Uma outra possibilidade é só trazer o dedo 1, o dedo 2 e 5 para cá também funciona. Agora aqui usa 1 e 3. Né? 1 e 4, 2 e 5, 1 e 4 e 2 e 5, que aí bate com outros estudos das escalas também. Agora eu vou dar um exemplo da música Nova York na tonalidade de Lá bemol. Você deve estar imaginando, nossa, loucura, Lá bemol, aquele solo em sexta. É isso mesmo. Na verdade, o solo numa tonalidade natural e numa tonalidade sustenido não muda nada. A sistemática é a mesma dos graus. A diferença é que as pessoas não treinam muito sustenido e bemol. E deveriam treinar. Deve treinar. Daí eu vou fazer, por exemplo, Nova York em Lá bemol, em sexta, que é o mais difícil, baseado na própria escala de Lá bemol, que foi a escala que eu fiz anteriormente. Veja o exemplo, então, agora em Lá bemol. A escala é assim. A digitação é a mesma coisa, ó. É exatamente a escala em sexta de Lá bemol vindo, ó. Só faltou um grupo para finalizar a oitava. Ó. Tá? Só para você ver a coisa funcionando na música. Porque muitas vezes você encontra um material, aquela coisa fria, o cara vai lá, ó, a escala é assim, essa outra escala é assim, essa outra escala é assim. Mas mostra
que aquelas escalas é exatamente o que você precisa usar no dia a dia. Estou mostrando para você, se tivesse que tocar essa escala em Lá bemol, tivesse que tocar essa música em Lá bemol, o estudo e a aplicação é da escala de Lá bemol em sexta. No caso dessa música, ficou exatamente a escala como é feito no exercício. Isso é só um trechinho para exemplificar.